Salve galera, beleza? Hawk e Minari, estamos aqui para mais um capítulo da série de Conan. É isso aí, galerinha, e no capítulo de hoje eu vou ver se a gente consegue já fazer alguma ferramentinha aí aprimorada ou algo do tipo, né? Então bora lá, vamos ver o que tem aqui para fazer. Talentos, sobrevivência, talvez? Ferramentas de pedra aqui, ó. Ferramentas de ferro. Fabricar isso em qualquer bancada de ferraria. E essa bancada, onde eu aprendo? Carpinteiro? Não. Fica aqui, será? Junto com a forja, é ferro, ferreiro. Ah, você tem que aprender a forja. Isso. Entendi, ó, tem umas arminhas que tem depois que dá pra aprender já, né? Punhal de ferro também. É bom, é bom. Beleza. Tá, vai ficar na mão agora aqui. Ah, materiais, itens de construção. Aqui, ó, bancada de ferreiro. 250 pedras e 50 barra de ferro. Tem pedra aí? Tem nesse do meio. Nossa, tem bastante pedra. É, eu acho que a gente brinca. Como é que eu separo isso aqui? Puxa, tô Aqui. shift. Eu falei quanto? 350? Ou 250? 250, se eu não me engano. Eita. Vou pegar 350 pra garantir, né? Vou escrever aqui? Dá. Beleza, 350. Nossa, já quase empesou o negócio. É isso mesmo. 160. Ih, vai precisar de. Não. É 250, 50 ferros. Beleza. Fiquei pesadão. É, tô craftando. Eu acho que dá pra pôr. Vê se cabe aqui, ó. De costa pra. Com um lado de costa pra cama e outro de costa pra cá, ó. Tipo um L assim, ó. Tá vendo? E fica meio de frente pras forjas, sabe? Entendi. Só ir Nossa, girando demora assim, fazer ó. isso aqui. Ah, filho, pois é. Beleza. Cadê, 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 cadê? Aqui. Como é que gira? Ah, tá. Aí, ó. Ficou bom aqui. Ué, cadê os itens? Ah, tá. Tem que tirar aqui, né? Eita. Tá, agora aqui mais ferro. Acho que essa pedra eu posso devolver já pro baú, né? Tem mais metal aí? Eu vou botando aqui pra você. Tem oito. Mais oito. Um pouquinho de Já ouro ali peguei que eu aqui. achei, tá, galera? É, bota tudo aí. Olha quanta coisa boa aqui. Tá, vou Eu botar tenho aqui o. algumas da hora, Hulk, que são das Vou botar galho DLCs, hein? aqui. O quê? Ah, Item! eu trei certinho. Eu tenho itens aqui que são os mesmos que tu tem, só que decorados por conta da DLC. Entendi. Depois a gente vai precisar de couro também para fazer as armas. Já tem, já. Não, não, mas o couro depois de processado, né? Ah, o curtido, né? Aham, curtida. É caro fazer o curtidão? Deixa eu ver. Cadê ele? Aqui. Curtidor. Ah, apesar de casca. Nossa, a gente já pegou casca aqui? Tá muito fácil pegar a casca aqui. Como? Essas árvores, elas dão casca. Ó, Só pega na tem picareta. picareta aqui, ó. Os pinheiros, sabe? Entendi. Aqui atrás, ó. Nossa, acho que eu nem tenho casca, já peguei. Eu nunca peguei casca. É que eu sempre farmei também a árvore da machadada, né? Então eu nunca vi em casca. Ó. Como tá um X, não vem muita, Ah, mas... sim. Tipo... Deixa eu ver aqui. É, vem uns três. Você já pegou só a picareta? Não, você fez? Tá lá. Eu fiz uma pra cada. Aí eu gosto. Saí. Sabe o que eu queria ver, galera? Parece que aquele rio tinha muita coisa interessante, velho. Tem mais coisa pra gente pegar lá ainda. Então eu vou dar uma volta lá. Pra ver aqui o que mais eu consigo. Eita, acho que eu peguei o caminho errado, hein? Ver o que mais eu consigo ali. Galera, achei uma treta aqui boa. Ai, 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 ai. O bicho é forte, o bicho é forte. Estamina acabou. Estou atrás da árvore aqui. Eu dei sangramento nele, tá? Ele tá sangrando, tá sangrando. Eu também tô. Meu Deus do céu. Nossa, olha o XP que ele me deu, velho. Deixa eu passar uma atadura aqui. Cara, esse negócio da atadura é muito da hora. Olha como é que o personagem vai.
Vai se curando, velho. Que isso, é tigrão aqui brabo, hein? Eu quero pegar de começo. Eu sei que não é muito esperto fazer isso, mas eu quero upar sobrevivência. Pra pegar o buff de dobrar a velocidade de coleta de recursos. Sei que isso é muito bom pra farmar, velho. Nossa, tem mais um tigrão doido ali. Se eu me curar aqui, acho que dá pra enfrentar ele também. Ele me deu muito XP. Uma hora depois. Nossa, já me deu um tapão na cara. Queria sacar pelo menos uns 10, velho. Agora corre, agora corre. Aí, aí, velho. Calma aí, velho. Calma aí, velho. Minha sangramentinha. Aí, nossa, olha o XP aí, cara. Eu fui ajudar a pessoa errada. Nossa, mas a vida também. Eu quase morri fazendo essa brincadeira. Nossa, achei um baúzão. Baúzão? Tinta e cristal. Eita. E um javali querendo me Então, comer. galera, se eu soubesse que esse rio aqui é tão bom. Eita, tem uns javali aqui também. Eu tinha morado aqui perto, velho. Calma, a gente ainda não se fixou no lugar Meu Deus, tá principal. muito alto aqui. Será que dá pra descer? Ai, meu Deus, morri muito. Tá, se eu descer devagarzinho, vai. Meu Deus do céu. Caraca, velho. Que isso aqui? Nossa, olha aqui, galera. É, tá, tem muito javali aqui. Passa mais uma Aqui onde curinha. nós estamos. Ó, tem NPC ali também. Aonde? Sai, javali. Eu não consigo parar de me curar. Só queria um pouquinho de carvão. Será que é vocês ali? Era o NPC? É nós. Ah, tá. Ah, aqui que você pegou o baú. Ah, miserento. Eu aqui de boa, ela já tava aqui já. Oh, vem aqui nesse lugar Olha! aqui. Mais carvão. Levar carvão, velho. É muito bom botar na forja. Dois tigrão, vem aqui em Meu nós, vem aqui Deus. em nós. Vou ter que passar mais uma cura aqui ainda. Olha, peguei coraça grossa também. Ai, aquele bichão da coraça grossa. Isso é bom, velho, porque, tipo. Ah, que não enrola. Eu lembro que era mó difícil pegar coraça grossa. Cadê você? Olha no mapa. Tem essa, né? Ué, não vejo ninguém? Eu tô tentando tratar com os bichos, eles só querem saber do Thiago. Mas pra mim você tá na base. Ô, louco, meu. É sério. Ah, não, não é base não. Realmente, a base é aqui. Não, mas. Ah, a base é aqui, ó. Cama. E aqui tá vocês. Não entendi. Ou vocês trocaram de lugar? Não, não é. Não sei então. Hawk, para de teimar e. Vem pra onde você achou que é baú? Ah, Que tá. doideira. Eu já fui pra outro lugar agora. Mata aí o bicho. Não, ele matou o Thiago, né? Enquanto se enrolava. Ué, eu matei dois. Eu também. Agora. Beleza. Caraca, galera. Caiu um corpo aqui do nada. Que é isso? Ué, é a Gabi. A Gabi morreu. Eu vi um corpo aqui rolando. De horas e horas atrás. Nossa. Eu sei que aqui perto, ó, tá vendo? Já tem as florzinhas de babosa. E babosa faz essas curas. Tem cura que você faz, tipo, pra brigar, que é. É tipo um frasquinho. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse frasquinho aqui, ó. Você consegue fazer no meio da treta. Cadê aqui, ó? Tá vendo? Fazer quatro. Que, tipo, você consegue, acho que, tomar, né, enquanto você briga. E o outro é essa atadura. Você cura muito mais, só que você fica fazendo essa animação. Você fica preso numa animação, né? Então você não consegue brigar ao mesmo tempo que você faz isso. Mas, velho, dar uma farmada nisso aqui é ótimo. Que aí é vida infinita, né? Que a gente tá sofrendo ali com a vida. Cadê, ó? As poçõezinhas.
Nossa, demora a fazer. Pensei que já tá pronto. Sai, Ena! Nossa, tem muito javali que ajudou. Obtém uma poção, ainda ganhei XP. Caraca, velho. Olha, parece que também tem muito metal em volta de tudo isso, galera. Isso aqui é tudo metal. Então eu recomendo, viu? Tipo, quem for iniciar na DLC aqui, começar a fazer base por essas bandas aqui. Tipo, é bem tranquilo. Tem alguns crocodilinhos e tal, mas tem bastante área que não tem nada. E ainda tem bastante, tipo, tem metal, tem item de cura, tem muita pedra e madeira. Tem, tipo, é completo. Tem todos os recursos que você precisa pra sobreviver. Então é bem interessante isso. Nossa, o que que é ali, velho? Que negócio doido. Sai. Olha. Ah, parece ser fraco. Beleza. Esse aqui já morreu. O que ele dá aqui? Vamos ver. De pluma. Olha. Tem um cervo ali. Será que esse cervo aqui briga com a gente? Ah não, fugiu. Eu pensei que era aquele maiorzão. Caraca, galera, pena que eu não vou conseguir subir ali, é muito alto. Eu queria ver aqui aquilo ali. Que doideira, cara. Olha, tem vários círculos desse doidão. Onde é que eu tô? Ah, deve ser esse negócio aqui, ó. Surdo selvagem. Parece que, tipo, teve uma tempestade aqui e apareceu esses negócios. Eita, da hora, hein? Ah, vou tretar com esse. O outro vai vir também? Não sei. Vai muito, né? Oxi. Fica perto pra receber o XP. Beleza. Vou pegar o outro agora aqui na porrada. Cara, a faquinha é muito boa esse sangramento, né? Tipo, as tretas que a gente não consegue matar direito, ela... Primeiro que ela não deixa o bicho tacar direito. E ó, mata de boa. Mas é isso aí, galerinha. Acho que esse aqui foi o videozinho, ó. A gente conseguiu dar uma explorada, fazer nossas ferramentas aí de metal. Estamos evoluindo bastante aí no game, já estamos descobrindo essas coisas esquisitas aí. Pena que não dá pra subir, senão eu vou mostrar pra vocês. Mas então, galerinha, se curtiu aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal, passa no canal da Gabi lá também, que tem muito vídeo. É isso aí, valeu, falou e fui!